Fala, povo hebreu! Bom dia, boa tarde, boa noite, meus ex. Como é que vocês estão? Bons? Plenos? Radiantes? Eu espero que sim. Para quem não me conhece, eu sou o Leandro e sejam muito bem-vindos ao canal LPR Gameplay. Bem, meus ex, na live de hoje vamos dar aí continuidade ao Kena, Bridge of Spirits, exatamente de onde paramos, que foi do boss, né? Do tarô amaldiçoado, que a gente exorcizou em nome de Jesus. E continuamos a partir disso. Lembrando que se você ainda não assistiu os episódios anteriores, não deixe de dar uma olhada aí na playlist da série que se encontra lá no nosso canal LPR Gameplay no YouTube, valeu? E também aqui na VOD da própria Twitter. E não deixa, e não esquece, na verdade, né, de deixar aquele like lindo, gostoso e bonito para ajudar aí na divulgação e no crescimento do canal. E também ativa o sininho aí para acompanhar a série completa e não perder absolutamente nada dos próximos episódios e os próximos conteúdos que vêm por aí. Fechou? Então cola junto e bora lá. Daquele excelentíssimo boa noite aí para os nobres gafanhotos que estão aí conosco, apesar de não terem dado boa noite. Bora pra cima, só. O Fisher Murder tá por aí já. Tem um bot maravilhoso com a gente aqui também. Que maravilha! Vou esperar uns minutinhos aí, a gente já começa. Sem mais delongas, vamos lá. Antes de tudo, né? Deixa eu beber minha água. Beba muito líquido. Cuidado com o sol aqui. Pratique muito esporte. Excelente. Bem, onde foi que paramos aqui? Eu já meditei, correto? Eu vou até dar uma baixada no volume aqui que tá bem altinho. Topzera. É, pra já. Beleza. Vamos dar uma viajada muito louca aqui, muito louca. Está exatamente a porra da pilastra. Alô, boa tarde. Onde você tá? Muy bueno. Vamos lá para a merda do centro da vila. Sim, senhor. Tenho certeza disso. Show de bolita. O que a gente tem aqui a propósito, mano? Ixi, começou uma música aqui do nada, Joe. Caralho, gente, ó. 2003 tem 30. Só que a gente acumulou coisa pra caralho aqui. Já melhoria disponível. Atirarem o inimigo. Tá, posso esquecer disso. Ai, mano, eu esqueci dessa merda. Isso aí é só um quebra-galho lá contra o boss, mano. Ao tirar inimigo preso, sua flecha de. Ah, mano, eu esqueci que dá pra prender os inimigos. Pode crer, velho. Quem não pode disparar 5 flechas até a recarga. Cara, se pá, acho que eu vou guardar aqui, mano. Ô, louco, bicho. Ó, isso é bom, hein, mano. Ué, esse aqui já dá? Caralho, isso aqui já dá e eu moscando aqui, jovem. Muy bien. Pera aí, vamos ver que eu não me recordo aqui. Onde é que tá o Billy Knightson? Comam, desgraçados. Comam. Ah, não vai comer, então vai se foder. Eu não lembro, tá aqui? Boa, está aqui. Perfeitamente. Nossa, ele tá muito alto, mano.
Vou desbloquear o que aqui? Desbloqueei La Casita. Obrigado aí, amizade. Boa. Ah, mano, por que que não habilita essas paradas aqui pra nós, mano? Mas não vou conseguir passar. Ah, tá easy. Ah, não dá. É, na verdade... Puta que merda, hein? Talvez dê, vamos ver. Peraí. Só mais um. Vai, caralho! Pô. Deu certo. Vamos ver qual é a recompensa, diga-se de passagem. Ah, mais um Tinky Wink aí pra nós. Ah, falta mais 4, perfeito. Ah, mano, não vou ficar fazendo isso aqui não, vai me desculpar, mas... E aí, irmão, como é que eu saio daqui? Boa tarde. Ok. Perfeito. As almas todas felizes com o trabalho que realizamos aqui. Tá. Tá tudo bloqueado. O que, que é pra fazer? Ah, boa. É pra fazer uma salva de palmas ali na frente da estátua do tarô ali. Aí, tiozão, completo, hein? It's natural to build a connection with the spirits we help. We give up a part of ourselves when they move on. But the bond still rims the path of a spirit guide is a lonely one. There is still work to be done if you wish to reach the mountain shrine. A skilled woodsmith once lived in our structures beyond anyone's imagination. Search the fields beyond the storehouse for her troubled spirit. Tá, eu já tenho o poder necessário pra... É, justo. Muito bom. Não é isso, calma. Exatamente essa merda aqui que eu esqueci, cara, de usar. Puta que pariu. Tem um bagulhete azul ali. O que é aquilo, mano? Usa a máscara. Tá, show. Ai, caralho. Puta que pariu. Por que que eu deixei essa porra desse fone alto, mano? Caralho, velho. Desgraça, e aí, Levi? Bom dia, boa tarde, boa noite. Já começou. Começou fazendo um mano infartar aqui. Puta que lá merda. Mano, eu vou baixar, cara. Mais pessoas farão exatamente isso comigo. Eu vou baixar aqui. Puta que mano. Mano, deu frio na espinha. Apertou o coração, pressão subiu. Deu dor de cabeça e suei frio aqui. Caralho, seja bem-vindo, meu nobre. Obrigado por ter comparado. Caralho, eu tô até mole aqui, porra, mano. Vou até tomar uma água aqui, na moral. E vou soltar aqui uma recompensa aqui, ó. Pra gente cuidar da saúde, né, mano? Como ter uma vida fitness, né, mano? Tome muito líquido. Cuidado com o sol.
Cuidado com a recompensa. Pratica é muito esporte pra aguentar aqui os berros dessa desgraçada que grita na recompensa aí. Caralho, mano, deveria ter escolhido mais ameno, cara. Tamo aqui, Levi. Mais aí uns dois episódios a gente já zera, esse jogo não é grande. Mano, me veio uma vontade insana e absurda, não sei se você conhece. De jogar um game chamado To The Moon, mano. Quero rejogá-lo, já faz muito tempo. Um jogo bem bacana também, de historinhas. Mas esse é épico, velho. Muitas pessoas jogam... Caralho, quanto Picomon. Tá foda, filho. Tem o zoológico inteiro aqui já. Mas só que eu não tô mais emperiquetando ele com os bonezinhos, não, mano. Eu não tenho dinheiro. E aí, meu nobre? O que eu faço aqui mesmo? Vai, mascarada. Caralho, eu só chegar perto, mano. Mano, será que tudo gira em torno? Não, não é possível. É, provavelmente, mano. Tudo gira em torno desse mapinha aqui. Deixa eu ver o que a gente tem aqui no fim das contas. Tem toda essa área aqui, porque a montanha tá aqui, tá ligado? A gente já explorou todo esse canto. Se pá, tem alguma coisa aqui. Ah, tá. O que que tá trancado? Ah, tem essa área. Mano, será que é só isso, irmão? Segundo, terceiro, e aí a gente vai pro final do jogo. Se pá, talvez seja isso. Tome muito líquido, cuidado com o sol, pratique muito esporte. Pera aí, deixa eu ver se eu encontro algo aqui. Mano, eu esqueci dessa porra, dessa máscara aqui, que ela me guia aqui na porra do jogo. Eu consigo ver uns bagulho. Aí, ó. Já tem um bagulhete brilhando ali, ó. Exploradinha de leve aqui. Conhece, Levi, o To The Moon, mano? Tá, basta a gente saber onde que vai nascer aquela sementinha pra criar aquele monstrinho que arrebenta esses troços vermelhos. Cara, é grande aqui, mano. Por enquanto, tá, tem um bagulho... Ah, é ali, ó. Tem as bolotinhas ali, pá... Ah, foda-se, nem vou ficar tirando aquela parada. Ixi, mano. Ixi, é logo esse aqui, ó. Envolvente, mano. Caralho, mano. É logo o Brutamontes, tio. Calma aí, irmão. Vai se fuder. Beleza, agora é só eu e você, pau no cu do caralho. Ah, filha da... Ah, filha da... E aí, meu nobre? Você tá aí, ó? Filho da puta, mano. Caralho. Não, calma aí, irmão. Calma aí. Vai tomar no seu cu. Vai a merda. Nossa, travou na porra do... Tô brincando com a sorte aqui, irmão. Puta que pariu. Eu esquivei aqui que nem meu ovo. Ele não dá as costas pra mim, esse filho da puta. Agora sim, filho da puta. Toma no rabo aqui, ó, seu vagabundo. Não, mano. Vai se fuder. Aê, porra. Nossa, eu tô errando o time miseravelmente, mano. Você é um vagabundo. Só pelo nome, nunca vi gameplay nela. Mano, é um jogo do caralho, velho. Esse aí, quem não chora com esse jogo, na moral, quem não chora com esse jogo é coração ruim, velho. É bicho ruim, mano. Caralho, mas os caras também do jogo aqui é foda, hein, mano. Os caras meteram logo um... Nossa, pedras, cara. Nossa, tem um bagulhete. Não, mano, precisa matar aqui esse filho da puta, velho. Eu fico me perguntando... Ah, mano, eu tô esquivando, tio. Caralho, essa... Pica desse input lag do caralho. E aí, meu nobre? Ah, mano. Nossa, às vezes os comandos travam miseravelmente, mano. Aí, ó. Caralho, velho. Vagabunda do caralho. Desgraçada. Uma bandida.
desgraça. Você é um vagabundo. Calma aí, pega aí o bagulho. Pega o bagulho! Vai, filha da puta. Ah, mano, vai tomar no cu, velho. Caralho, essa porra. Isso, por que você não funciona antes, ô desgraçado do caralho? Vai se fuder. Ah, mano, vai merda, velho. Vai a merda, velho. Olha. Acerta essa porra. Ah, sua irmã é minha, velho. Sua irmã é minha. Ah, já era. Já morri, não tem sangue. Puta que pariu. Morri miseravelmente, filha da puta, de novo. Um pouco é infelicidade aqui minha. Outro um pouco de falta de habilidade. E a outro jogo é filha da puta com, às vezes, com os comandos aqui, velho. Fora que tem input lag do caralho, que não é. Eu acho que é do PlayStation, acho que é do jogo, mano. Ah, esqueci que essa vagabunda... Olha, mano, filha da puta, velho. Vai chupar rola do caralho. Não, que é o seguinte, mano. Vai se for... Ah, mano, como é que você não acerta, mano? Pô, você tem problema, sua filha da puta. Vai tomar no teu cu tranquilo, irmão. Vai se fuder. Vai se fuder, seu merda. Ó, agora você vai tomar no seu cu. Tá ligado? Ó, seu vagabundo do caralho. Você é um merda, cara. Você é um merda. Você é um merda. Ah, mano, vai se fuder, velho. Por que você não faz a porra da esquiva, velho? Ah, você é uma puta vadia arrombada. Mano, os caras colocaram a porra do boss de novo aqui no caralho da tela, velho. Tipo, não é difícil acertar o parry, mas, mano, tem uns inputzinho lag aqui que vai tomar no cu, velho. Ah, mano, vai se fuder, velho. Caralho. Ó, ó, essa puta do caralho. Opa, rola, filha da puta. Ah, mano. Ah, mano, eu pensei que eu não ia ficar nervoso com esse jogo, irmão. Puta, mano, eu jurei que eu não ia ficar nervoso com essa porra, velho. Isso, fica vacilando, achando que você é mais rápido do que esse filho da puta. Ah, mano, aí, velho, porra, que mais que você tem de ataque, velho? Vai se fuder, irmão. Caralho, fica escondendo ouro aí, seu arrombado. Foda que aqui não tem sangue, mano. Porra, aí você me fode pra lutar com esse pau no cu do caralho aqui. Nem fodendo. Não, mano. Ah, esse jogo é vai tomar no cu essa porra, velho. Vai se fuder, mano. Ah, mano. Vai merda, velho. Apanhando mais que mulher de bandido. Ah, mano. Vai tomar no cu, velho. Eu vou me teletransportar pra dentro do jogo, eu vou dar 3 socos na cara dessa... Ah, o Patrick já não tem mais as manhas de me assustar aqui não, velho. Seja bem-vindo, Patrick. Obrigado por ter comparecido, mano. Eu baixei o volume do meu microfone, do meu headset de novo, porque o senhor Levi, o louco, quase me infartou aqui, com a pior recompensa que eu coloquei nessa merda aqui, que eu tive a genialidade de colocar. Aí tive que baixar aqui, mano. Ah, maluco, vai a merda, mano. Filha da puta. Sua mãe é minha. Maluco, você tá atirando, né, mano? Não. Maluco, fica parado, em nome de Jesus, Jeová Cristo.
Ó, aqui é o seguinte, vai tomar no seu cu, tá ligado? Ó, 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 ó. Pra ser assertivo no tiro. Entendi, mano. Meu problema é a falta de atenção aqui, ó, na hora de bater. Vem aqui, seu merda. Caralho. O que eu fico puto é com essa porra desses ataques aleatórios. Tem... Bem, eu acho que já acabou o leque de... Já acabou o seu leque, né, mano? De golpe, né, seu vagabundo? Ó, o que você vai fazer aí, filha da puta? Tá Alô, boa tarde? Oi! Vai se fuder, mano. Vai se fuder, você não merece estar aqui, caralho. Ah, vai se fuder, mano. Nem fodendo. Vai! Ai, tomar no seu cu. Antes que eu me esqueça, velho. Top. Eu não apanhei tanto, mano. É foda. Mais uma questão de calma, paciência. Mas de boa, mano. Tem uns input lag fodido aqui, velho. Boa, Bela! O Patrick... Patrick, você vai... se você quiser me dar susto, a única chance agora é usar o super grito aí, irmão. Ih, mano, onde que eu levo essa cabeça de periquito aqui, velho? Nossa, cabeça de periquito é um corpo, mano. Primórdia! Maluco, eu não faço a menor ideia da onde eu coloco essa porra, Guime. Mas em algum momento da vida vai ter alguma opção. Provavelmente algum suporte. Aí tem mais um periquitinho aqui, ó. Ah, mano, deve ser que nem o mapa anterior, mano. Tem as pilastrinhas. Aí, ó, exatamente. Tá bom, vamos destruir os bagulho primeiro. Já sei o que eu faço, já tem uma aqui, tem uma lá. Pá. Tá. Se eu não me engano, não dá pra... Ah, mano, por que serve aquelas pedras ali, velho? Tá, essa aqui, se eu não me engano, não dá pra quebrar. Caralho, tá foda, hein? Tem um baúzinho ali, vamos dar uma explorada primeiro. Vou ter que passar aqui de novo. Ah, tem um bagulho piscando aqui, você acha que eu não tô vendo? Ah, com a escuridão do caralho que tá minha TV aqui, é foda. Olha, que porra é essa, velho? Vai a merda. Ok. Acabou? Não. Parou de brilhar, não tem mais nada. Perfeito. Tá, tem a pontezinha aqui que eu nem lembro como é que... tem aquela plaquetinha pra acertar ali. De qualquer forma, não consigo agora. Quero saber quando que eu vou ganhar a porra do poder pra destruir por conta própria essas desgraças dessas pregas vermelhas aí. Tô chegando no limite do limite. Caralho, mas gigante porra do lugar. Passou um labirinto, mano. Cadê? Não tem mais Shink Wink pra nós ganhar aqui, não? Cadê os bichinhos, Picomon? De novo, eu não tô usando a porra da máscara. Vai ficar difícil, né, velho? Quando tem os Picomonzinhos, aparece as pegadinhas deles. Consegui acessar, eu não tenho aquela parada ali. Tem um baúzinho das trevas aqui, mas também foda-se que eu tô cheio de cristal nessa altura do campeonato.
A única coisa que poderia ter nessa porra desse jogo é a marcação dos itens, né, velho? Que você descobre o bagulho e depois como é que você lembra? É, que eu tenho a memória de uma cegonha, né, tio? Não vou lembrar nem fodendo. Tá, aqui não tem mais caralho nenhum. Voltar. Obrigado. Beleza, descobrimos um ponto de teleport. Olha, bolas. Geralmente quando eles aparecem assim, mano, tem alguma coisa suspeita aqui, velho. Vou pôr na máscara pra ver se eu identifico algo. Porra nenhuma aqui. Eu acho que aqui não sobe, correto? Deixa eu ver. Não sobe. Vamos lá então, deixa eu ver, dá pra quebrar aquilo ali. Caralho, não dá? Que merda, hein? Provavelmente então, acho que só tem. Tem pra destruir aqui então, afinal de contas. Mano, a câmera pra controlar essa porra desse bicho aqui é bem nojenta, viu, mano? Era só pra isso. Merda, hein? Nossa, como é que eu quebro essa merda, velho? Aliás, talvez isso aqui seja só de H do cenário, nem seja pra destruir. E eu aqui achando que é. Cara, dá pra ir. Deixa eu ver, dá aqui. Inútil. Tem até as pedrinhas, depois eu coloco, não vou pôr agora. Não me interessa isso agora. O que que temos aqui? Caralho nenhum, presumo. Mano, o quesito de exploração desse jogo aqui, na moral, vai me desculpar, mas é enfadonho, hein, mano? Puta merda. Isso mesmo, vamos lá. Não tem muita coisa pra fazermos aqui. Eu e meu instinto Dora Aventureira, né, mano? Talvez seja até isso que é pra fazer. Eu já tô queimando a largada aqui. Não, tem só um baúzinho. Popperson? Mais uma boina pros bichinhos. Puta que lá merda, mano. Beleza, mais um teletransport. Aí eu pensando que era pra, né, acertar a porra do cristal. Acender qualquer bosta aqui. Perfeito, perfeito. Por hora não tem nada. Cara, definitivamente. Deixa eu ver se é isso. Ué, sai lá. Porra, essa. Tem que olhar para a tela do OBS. Tá escuro. A minha TV aqui é OLED. O preto é preto mesmo. É bem difícil de enxergar, mano. Mano, qual é que é essa daqui, cara? Qual é que é dessas pedras, velho? Deixa eu ver o que tem aqui. Bem, provavelmente eu vou ganhar alguma habilidade aqui. Tá na cara, né? Muito bom.
E aí? Ah, tá. Olá, boa tarde, amizade. Quem é você? Ah, tá muito na cara, né? Olha lá, ela tá passando a mão na pedra, justamente o que eu tava perguntando. Ela vai me ensinar uma agulha. Mais uma mascarada, Falciane. You're going to need more power to get that door moving. Energy has not flowed here for a long time. The land has begun to heal. Is this your doing? My name is Kena. I helped Benny and Saya free Taro's spirit. I'm on my way to help the woodsmith. Do you know her? Yes, I know Adira. She was a great woodsmith. Together we found a way to capture the energy of the mountain shrine. She believed we could harness the resources of this land to sustain the village forever. But that dream faded long ago. É a mesma coisa. Tem almas penadas pelo mundo afora aqui do jogo, e aí eu tenho que exorcizá-los e mandá-los para o céu. Agora sim, ó, ganhei poderzinho, pai. With focus, you can gather that energy. Então na verdade é isso, eu sugo aquela energia azul da pedra. Your bomb should prove useful in powering up all the old technology around here. We need to repair the power mechanisms to open the energia para abrir passagem. Veja lá em cima se consegue fazer as coisas funcionar. Entendi. Vamos lá. L2, depois R1 para lançar uma bomba. Bomba faz com que certos objetos flutuem temporariamente, inclusive os inimigos. Não, os inimigos não. Ok, ative os dois cristais de poder. Tá lá, mano. Tá, mas e aí? O que eu faço aqui? Ah, tem um Tinkwink. Cadê o Tinkwink? Ai, caralho! Mano, por que que eu não imaginei que isso iria acontecer, né? Aí, ó, pega o Tinkwink, pega o Tinkwink aí. Perfeito, mais um Picomon. É, não tem jeito, é usar um aqui. Ela não vai abrir perfeitamente. Está claro para mim isso. É, realmente eu vou ter que olhar pela tela do OBS. Caralho de asa, mano. Escuro pra caralho, velho. Seja bem-vindo, meu consagrado. Opa! Valeu pelo sub aí, nego. Obrigado, mano, de coração. Oni-chan. E aí, meu rei, seja bem-vindo, mano. Obrigado por ter comparecido. Já é teu segundo mês de sub aí, ó. Pra quem tava reclamando, o Dravos tava reclamando que não apareceu a mensagem dele. Não sei o que que houve. A tua apareceu, mano, porque você é foda. Deixa ele, agora deixa ele ouvir eu falando isso que vai rolar um ciúme, se pá. Com essa pica mole aqui. Perfeitamente. Compreendido. Tá, mas aí eu faço o quê com essa porra que eu não sei? Possivelmente nada. Desculpa, eu sou muito cego, mas não dá pra ir pra lugar nenhum aqui, mano. Tá, tem essa pedrinha aqui. Caralho, esse, velho? Não, pensei que era pra subir pela porra do tronco, não é. Perfeito, perfeito, compreendido. Pera aí, acho que deve ser pela escada aqui esse pão. Isso, ataca mesmo, filha da puta. Tá jogando, tô jogando aqui, mas vim deixar a live aberta. Se der, volta depois. Fechou, nego, tá jogando o que aí, mano? Fortnite? Como sempre, né? Você deve ser mal profissional jogando isso, né? Seu fela.
Delícia, qualidade. Delícia, qualidade. Perfeito, perfeito. You'll get it. Caralho, foda que tá escuro pra caralho aqui. Mais uma vez, tela do OBS. Tô jogando essa porra de Fortnite que só passo raiva. É, mano, tem que ter habilidade. Só falta como você começar a fazer live disso aí, mano. Ah, mas você deve jogar bem, nego. Muitos anos aí, não é possível, cara. Mas você é tipo o Alan Zoca? Porque o Alan Zoca, mano, é nível God, velho. Eu vejo ele jogando as partidas de vez em quando, eu fico impressionado, mano. Tá louco, velho. Calma aí, deixa eu seguir pela tela do OBS. Mano, tá muito escuro, velho. Ixi, tio. Para onde aqui, tá ligado? Vamos, vou voltar aqui, velho. Cair aonde ali, mano? Ah, foda-se. Foi lá, mano. Pra onde ele vai mandar? Talvez seja um atalho, pra liberar um atalho aqui no mapa, deixa eu ver. Se pá... Vixe, mano. Ative os dois cristais de poder para abrir a porta. Perfeitamente, mano. Nossa, aqui vai dar merda, hein? Nossa. Excelente, mano. Nossa, que lugar excelente que eu vim aqui, cara. Nossa, mano. Fantástico, irmão. Fantástico, velho. Caralho. Ah, é foda que eu não sei o que esse filho da puta faz, né? Mas a gente aprende. Calma aí, deixa eu... Não, pera aí. É esse que você quer? É esse que você quer, então é esse que você terá, seu filho da puta. Pei! Paga! Puta que pariu, era só isso, velho. Nossa, eu achando aqui que porra, velho. Ah, vai tomar no cu, seu vagabundo de merda. Porra, mano, você não acerta o bagulho, seu filho da puta. Ah, você tem que morrer, sua piranha do caralho. Piranha, safada. Ó, ó. É pra você aprender a me respeitar. Vai tomar no cu. 2-1, cadê o troféu? Caralho, irmão, vai se fuder. Parabéns. Ai, caralho, eu não posso esquecer disso não, mano. Eu não posso esquecer isso aqui nem fodendo. Oi! Vai a merda, mano. Vai a merda, mano. Ô, bicho, filha da puta, velho. Ah, vai tomar no seu cu. Vai se fuder, seu corno desgraçado. Foda-se. Pega, pega a porra do meu sangue aí. Fala, preto. Perfeitamente. Perfeitamente. Ó, aqui, ó. Foda-se. Ah, irmão, vai, vai ver se eu tô na esquina, tio. Vai tomar no seu cu tranquilo, pai. Ah, porra. Vai se fuder, viado. Vai se fuder. Ah, mano, por que você não mata, porra? Ô, corno. Desgraçado. Foda-se. Foda-se. Não vem tá moda, não. Ih, mano. Ah, vai tomar no seu cu, irmão. Quer pegar pelas costas? Você é desse, então? Traiçoeiro do caralho. Cara, será que isso era realmente necessário? Se pá, acho que sim, mano. Deve deixar passar aqui já. Importante. Mais um picomão. Faltam dois. Perfeito. Subindo o larampita. Vamos lá. Isso aí. Vai, caralho. Vai, filha da puta. E aí, dá pra... Calma, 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 mano.
Ah, vai se fuder. E aí, dá pra destruir aquela porra? Vixe, mano, pera aí, calma. Cara, pera aí. Pera aí, segura aí, velho. Perfeitamente. Entendi. Acho que nem precisa. É, no fim das contas. É isso aí mesmo. Vai, caralho! Vai, filho de uma puta! Ah, então foda-se. Ah, mano, você tá de brincadeira comigo, velho. Caralho, velho. Por que que eu faço da maneira mais burra e imbecil do planeta Terra, velho? E aí, mano? E aí, filha da puta? Eu não tô acreditando que eu não vou conseguir atirar, velho. Ah, velho, vai tomar no cu. Puta que pariu, mano. Foda-se, sobe aí, caralho. Boa. Senhor. É, acho que eu peguei um atalho aqui. Pá. Perfeitamente. Pra alinhar isso? Não? I don't know, baby. Deixa eu dar uma explorada de leve aqui. É, mano. Eu acho que isso no fim era necessário. O que que isso aqui faz, irmão? Não sei, vamos saber agora. Foi na cagada, eu nem sabia, eu nem tinha prestado atenção no traçado do bagulho, mano. Resta mais um, caralho. Ah, então no fim das contas era o caminho mesmo, mano. Bem, presumo que seja lá do outro lado agora. Vamos ver o que que habilita essa porra aqui. É, eu não entendi, cara. Tem alguma coisa aqui atrás? Eu tô cegão e não vi? Perfeito. Um lugar pra meditar? Confere! Perfeito? O que que é isso aqui, mano? I have no idea. O que que é isso aqui, mano? E aí, velho? O que é isso aqui, mano? Mano, isso é uma porra de um desafio. Confere. Aê, ganhei mais um Picomon. Bilho, bilho, bilho. Boa, falta só um. Claro, obviamente eu não vou pular aqui. Vou ter que voltar. Obrigado de nada. Ah, mano, poderia ter um atalhozinho, né, velho? Caralho, vou ter que descer tudo isso aqui, velho. Porra, mano, que desnecessário, velho. Não sei, dá, mano? Dá ou não dá? Dá, mano, deve dar, não é possível, velho. Perfeito. Nossa, aqui eu já tinha visto. Foda-se. Olha, eu acho que o outro...
Outro... Isso, possivelmente está aqui. Perfeito, eu não tinha visto essa merda, ó. Perfeitamente, perfeitamente. Tá, deixa eu olhar agora pra porra da tela. Nossa, mano. Se não fosse o OBS aqui, acho que eu não descobriria nunca essa sala aqui, velho. Tá, e é isso aqui, estoura também? Não, não estoura. É pra variar nessa porra aqui. Ai, ai, e aí, o que, que vai aparecer aqui? Não, se for só vocês, mano. Tá ligado? Vai te fuder. Ah, mano, você tem que fuder minha vida, né, velho? Você tem que fuder minha vida, velho. Beleza, explodimos tudo. É, a gente já tá ficando trilionário aqui de tanto cristal, cara. Será que dá pra gente usar isso? Não, por hora não. Ah, perfeito aí, ó. A gente já inicia um bagulho, um bagulhete, bagulhão. Isso da bomba. Nossa, isso é fantástico, hein? Pra formar uma bomba. Quando detonada, retarda os inimigos. Isso é espetacular, hein? É aumentado se quena atirar na bomba antes dela explodir. Cara, eu tô com 500 aqui, 300 ali. Dá, mano, dá pra comprar os dois, na verdade. Esse aqui não é o mais interessante, mano. Essa bombinha aqui realmente vem muito a calhar, mano. Dura 2 e devemos pressionar. Tá, peraí. Segura L2 e R1 e depois pressiona o quadrado pra... Tá, beleza. Vou saber disso aqui. Esse aqui é o dano da bomba, pá, tal e coisa. Interessante. Tá, agora... Vamos continuar. Deixa eu ver o que tem aqui dentro da casa, né? Cristais. Muito bom. Mais nada, perfeito. Continuar aqui. Muito suspeita essa porta, deveras. Só um ponto de passagem. Beleza? É na real. Calma aí. Deixa eu pegar ali, né? Ah, você não precisa. Ah, você quer me fuder, né, velho? Ah, você quer me fuder, né, velho? No cu, velho. Nossa, mano, esse pulo duplo também dessa filha da puta aqui. Eu vou falar um bagulho do seu. O bagulho escroto do caralho, velho. Deixa eu ver se eu consigo daqui, né? Perfeito, deixa eu ver. Não temos nada aqui por hora. Bem, tá lá, é isso aí. Caralho, borracha. Pera aí, deixa eu entender o proceder. Tá, vamos só ligar as luzes. Perfeito. Uns puzzlezinhos só pra enrolar a linguiça, né?
Nós vamos habilitar. Zero, o que você fez? Entendi. Vamos navegar pelas lembranças da cidadã que a gente vai ter que... Eu ia dizer resgatar, mas resgatar não é o termo certo, é purificar. Nossa, tá pegando fogo, bicho! Caraca, quer espirrar no consigo, velho. Tomar no cu. Bolotinha ali, pá. O que a gente tem aqui brilhando? Tá, perfeito. Eu e você. Você e eu. Perfeitamente. Pera aí, mano. Pera aí, ó. Já vai tomar na cabeça. Ah, a gente habilitou o quê? Ah, beleza. Ok. Nossa, que rolê, hein? Perfeitamente. Tá, aqui não dá pra passar. Então o ambiente é limitado. Caralho, mano. O que a protagonista fez aqui? Pôs fogo em tudo, Jeová. Ixi, velho. Perfeito. Ih, mano. As duas eram companheiras. E ela morreu lá em cima. Ai, meu Deus do céu. Mais 500 hectares pra gente explorar aqui. Eu posso sentir sua presença em todo lugar. Estes fields são escarados com memórias de destruição. O que poderia ter acontecido aqui? Três relíquias para ajudar a Dira. Algo enterrado. Mano, é, o jogo é bem repetitivo, mano. Literalmente, tá ligado? Não chega a ser enfadonho que nem o Biomutant. Podre, mas esperava mais, hein? Perfeito, mano. Já tem um bagulhete ali pra liberar. Pá, tá ali coisa. Amor de Adira. Nossa, mano. Um bagulho completamente distinto. Aqui com certeza deve ter. Aqui embaixo também. Trolezinho, hein, mano. Vou ver que a gente também. Por enquanto não temos nada. Do Root só vai faltar essa aqui. Perfeito. Ok. Vixe, que essa porra desse símbolo aí? Tá, é lá onde estávamos, correto? Tá. Fazer um retorno aqui, se pá, acho que não, né?
Cara, apesar de que a minha personagem já tá bem forte, mano. Não sei nem se eu vou ficar. Vou ficar fazendo essa exploração toda, não, na moral. E aí, meu nobre? Tem uma relíquia aqui. These rocks look like they're part of a larger structure. Uhum. This is our ox. He helped us shape the land. We have to help him. Touro, mano, mas que touro? Esse. I don't know how he could possibly be functioning after all this time, but we can't leave him like. Try clearing the other areas of corruption in the fields. Perfeito. Assim como eu fiz a outra vez também. Nossa, que incrível. Ixi, ali tem até a treta, hein, mano. Ali tem uma treta, hein. Lá, né? Eu tenho que lembrar de usar a porra na minha bomba, mano. Importante isso. Maluco, foda-se você. Olha lá. Que porra é essa, velho? Não, aqui. Daqui a pouco você deve ser, velho. Ih, mano. Fora que essa porra desse bicho, esse filho da puta. Ai, caralho. Não, aqui é o seguinte. Ah, mano, vai se fuder. Vocês vão ficar me cercando aqui? Vai a merda, velho. Calma aí, deixa eu matar esse filho da puta aí. Não é possível que eu gastei o bagulho. Caralho. Seu filho da puta. Bicho lazarento do caralho. Esse lazarento do caralho aqui, ó. Ah, mentira, velho. Filho da puta. Para com essa porra aí, meu irmão. Não, que é o seguinte, mano. Você tá achando? Você vai escapar assim? Eita porra! Mano, aqui tá suave, mano. Não, se tiver achando, maluco, se tiver achando que tá fácil assim, porra. Não fode minha vida. Oi, caralho! Ah, mano, que bicho lazarento do caralho, viu? Bicho desgraçado. Eita, tá ficando apelação, hein?
Perfeitamente. Não, peraí. Renasce aonde, ô seu merda? Vai se fuder, mano. Seu vagabundo. Ah, vai se fuder. Morre. Perfeitamente. Cadê a porra do negócio pra destruir agora? Acabou? Acabou. Grande questão é, cadê o bagulhete pra jogar aqui? Ali, mano. Perfeito, é isso? Não é isso. Não é isso. Cadê a desgraça do negócio pra colocar ali, hein? Vou ficar procurando, que nem um panaca agora. Ai, que bom, cara. De novo, não dá pra levantar. Puta que pariu. Não compreendi. Mas caralho. Tá certo. Facilmente compreendido. Deve ter o bagulhete, deve estar aqui, se passa. Ai, que bom, cara. Não tá. Puta que... Nossa, você quer travar ali. Puta, mentira que eu não vi o bagulho, velho. Todo dia tem uma merda. Nossa, velho. Nossa, esses desafios aqui estão cada vez mais sem vergonhas, hein, velho. Caralhos. Beleza. Tem um shortcut aqui, beleza. Uma coisa aqui, talvez. Merda, hein? Tá o touro, se eu não me engano. Vai, meu filho, segue seu caminho. Vai, antes que eu me irrite com você, vai tomar no cu. Vai, filho, vai. Fantástico. Perfeito, calma aí. Vai, filhote, vai, mano, acelera, vai. Acelera pra nós aí. Tá, possivelmente o que que eu... Tá, eu vou conseguir subir ali, pelo que eu entendi, né? Eu acho que é isso. Não, caralho. Boa. Perfeito. Uma raiz já foi. Faltam duas. Fantástico. Vamos lá. Onde tá essa desgraça?
Vamos, jovem. Vamos, caralho. Vamos. Não fica sem bagulhete, não. Porra. Ganhei mais um Tinky Wink. Pronto, estamos, eu acho que no level máximo, não? É, o último nível do bagulho, pelo que eu entendi. Agora o Rot pode executar mais ações, por exemplo. Nossa, acabei de dar de cara com um baúzinho lá embaixo. Nossa, tem vários bagulho, velho. Vários, tá? Tem um lá perto. Um monte de bagulho na direita ali. Tá. Ações. X, congelar, tirar foto. Não, jovem, não. Cadê a porra do comando que ela deita no chão? Caralho. Tá, onde temos outra? Temos lá no comandador Judas e outro aqui à esquerda. Pra lá, João, pra lá. Tá, depois do bagulho direito ali. Muy bien. Fala, meu nobre. Tá, beleza, ok. Você pode usar os cuidados com... Ah, incrível, incrível. Muito bom, viu? Caralho. Vixe. Beleza, subo ali. Ah, beleza, eu entendi, calma aí. Eu não sei se vai dar tempo, mas eu vou tentar mesmo assim. Tempo, pai, vai dar tempo, não vai dar tempo não. Opa! Holy bola. Nossa, essa parte aqui é bem mobral, mano. Eu ainda parei, pensei no que ia fazer. E aí, minha querida? Pessoal, deixa eu jogar o Lano aqui. Um minutinho, vou repor minha água. Só um minuto. Por favor, calma aí. Deixa umas musiquinhas do jogo rolando aqui. Já volto, segurei.
Salve, salve, seus cabeça de chupeta. Desculpa a demora. Aproveitei pra fazer uma boquinha aqui que eu tava com uma fome desgraçada, hein? Diga-se de passagem. Vamos continuar. Fechou. A Dira deve ter destruído as estruturas inteiras pra criar essa torre. Perfeito. Mensagem meio útil, né? Diga-se de passagem. Porra, interessante saber disso, né? Espero que o final seja, tá ligado? Animador, tal. Sei lá, aconteça alguma coisa de diferente, fora do comum aqui. Porque o jogo é bem repetitivo. Ai, filha da puta. O jogo é bem repetitivo, né? Eu espero pelo menos que o final... sei lá, contemple alguma coisa de diferente, mano. Pra não ficar enfadonho para um caralho. Mano, se pá, velho. Ih, velho. Me cheirando treta aqui, ó. This was a sacred site built by an ancient people to track the passage of the seasons. It's beautiful at sunset. Adira and I spent many a... Perfeitamente. Tá brilhando aqui? Não tá brilhando. Mano, eu vim aqui pra quê? Pra isso, cara. Perfeito, mano. E aí? Habilitou dois bagulho. Dois brego dego aqui. E tem um terceiro, eu não tô sabendo enxergar o Paranauê aqui. Ó, já habilitou aqui, ó, moscando. Vamos meditar e ganhar mais sangue. Ainda bem que eu averiguei o local aqui, mano. Seja bem-vindo a mais um Perirato Povo Hebreu aí, ó. Ah, deve ser bot, com certeza é bot. Topperson. Ali, ó. Ele acha que eu não tô vendo, né? Meu Deus. Vixe. É logo a voltinha aqui que eu não tinha visto. Caralho, mas às vezes dá umas embananadas fodidas aqui o local, hein? Ah, vamos continuar subindo, né, pai? Tá sinalizando pra gente aqui, então... Calma aí, porra. Perfeito. Agora a gente faz o que aqui? Joga mais um aqui, pá. Vai aí, alienígena. Filha da puta. Perfeito. Tá lá, simples como isso. Não, tá. Isso aqui foi a plantinha de onde eu vim. Habilita o que isso aqui? Descobriremos. Ixi. Aqui embaixo da terra, velho. Poço antigo, com toda certeza. Se é um poço, é um poço. Logo, um poço embaixo da terra. Perfeita análise e dedução. Ixi. Vamos lá, outra vez. Vamos ver. Quem são os amiguinhos? Quem são os amiguinhos? Ó, separem, ó, seu merda. Isso, ó, agora vem todo mundo nessa porra, tá? Ó. Vai tomar no cu. Puta que pariu, hein, velho. Mas que, mano, mas que bela merda, hein. Perfeito. Ah, meu caralho de asa, viu, mano? Filho de uma puta. Tá bom demais, pra ser verdade.
jogo foi muito caridoso ali, velho. Muito caridoso. Perfeitamente. Vamos estourar a boca do balão aqui. Tá, pá, aquela coisa. É, tem que foder a porra toda, né, velho? Puta merda. Perfeitamente. Ó. Não, maluco. Não, jovem. Isso, ó. Caceta ele no meio aqui, ó. Tá. Vamos ver o que a gente consegue fazer. Foda-se. Vai sem você mesmo, irmão. Foda-se aqui, é poucas ideias, tá ligado? Ah, mas não acerta o bagulho, irmão. Pelo amor do santo Deus, Cristo, Jeová. Foda-se. Agora é você, irmão. Puta que pariu. Filha da puta, mano. Você me acerta, velho. Você me acerta. Você é um corno do caralho. Nossa, mano. Nossa, nos 45 do segundo fucking tempo, mano. Perfeito. Ah, não tô sentindo mais tanta dificuldade pra lutar contra aquele maluco, não. Nossa, já ia fazer um bagulho escroto aqui, velho. Pera aí, desce. É o poço, velho. Caralho, não acabou, é sério mesmo? Não, nem fodendo, velho. Pera aí, calma aí. Mas que porra é essa, velho? Ah, mano, mas top. E aí, mas como é que eu volto aqui, velho? Puta que pariu. Ah, eu vou tentar pular aqui, foda-se. Faz direito, né? Não, não vai dar, cara. Tô ligado que não vai dar, velho. Tô aqui, ó. Não sei nem porque eu tentei esse caralho. Puta imbecilidade, velho. Porra, mano, na moral, como é que cai ali, velho? Aqui não tem mais nada pra fazer, correto? Não. Essa porta aí, mas e aí, qual é que é, né? Bem, obviamente, eu não tinha parado pra pensar nisso, né? Ah, irmão, aí nessas alturas do campeonato, velho. Porra, vai tomar no cu. Essa altura do campeonato, Joe. Porra, velho. Porra. Perfeito. Perfeitamente. E aí, mano? Ah, porra. Mano, mas eu não tô entendendo qual é que é aqui, velho. Eu pulo ali, Joe, pelo amor de Deus. Caralho, vai tomar no cu, né? Por que, que a porra dos Picomon já não fez isso antes, velho? Ah, vou pegar aqui, né, velho? Já tô aqui, pá, tal, tá, ali coisa.
Ah, vou pegar porra nenhuma. Tá, tudo isso aqui pra continuarmos, né? Ixi. Não, aqui tem que dar pra pular, não é possível, né? Perfeito, vai por um tris na real, né? Ai, mano, aí o jogo tá escuro, já não tá me ajudando, velho. Caralho! É, por um momento eu pensei que não ia dar bom. Fechou. Não cai. Ixi, velho. Peraí, calma. Sobe. Não, não dá pra subir. Perfeito. Mano, aqui tá muito escuro. Pera aí, deixa eu ver se eu consigo aumentar o brilho aqui. Sei lá, aumentei tudo aqui. É, melhorou. É fantástico. Muito bom. Jogou. Muito bom, muito bom. Vai, jovem. Vai, jovem. Vai, jovem. Perfeito, falta uma. E eu tô achando que tudo isso aí é pra pegar uma ilha só, hein? Aí, meu filho, aí é enrolação de linguiça ao extremo, hein? Opa, mais um povo, mais um aqui, ó, pra família povo hebreu. Deve ser, deve... Ó, é os bot, mano. Não, meu amor tá na área, acabei de ver ele entrando aqui. O resto é bot. Perfeitamente. Tem um Carolines brilhando ali. Perfeito. Perfeitamente. Primeiro fazer o... O que temos aqui? Picomon. Mais um. Caralho, 65 ainda tem mais, mano. Não, calma aí. É carne nível 4. Muito bom. Ok. Isso aqui, caralho, a gente não tem... Eu acho que eu vou liberar este aqui, depois este aqui. 600. Desbloqueei duas bombas. Isso aqui também é importantíssimo na vida do ser humano, não é mesmo? Cabelinho tá na régua, tá mesmo, meu amor, tá? Digníssimo. Seja bem-vinda, obrigado por ter comparecido. Pensei que já tava dormindo, meu amor. Oba, a corrupção do celeiro de Ruffles. Nossa, eu vou ter que... Ixi, minha senhora. Vou pegar coisa para um caralho ainda. Por favor, me leve lá. Obrigado de nada. Você tá entrando que horas no trabalho, meu amor? Eu fiquei de te perguntar isso porque não ficou claro pra mim. Olá, tudo bem? Como vai? Tá, presumo que com isso... Tá, ela voltou a lá... A porra da tirolesa aqui pra posição original. Aliás, isso não é uma tirolesa. Foda-se. Foda-se. E aí, quem que tá metendo louco aqui? Ah, meu irmão. Ai, vê se eu tô na esquina, velho.
Obrigado de nada. Tem uns bichão louco aqui, ó. Olá! Não, vocês vão ter que sair aqui. Ah, me acertou ainda, esse filha da puta. E aí, merda? Pra destruir aqui. Mano, afinal de contas, essa pedra era pra quê? Porra, tudo isso? E aí, meu nobre, o que mais? Sei lá. Não compreendi. Nós vamos compreender já. Como é? Deixa eu levantar essas daqui. Uhum. Nossa, mano. Oi? Mas qual é o intuito, mano? O que tem ali, pelo amor de Deus? Não sei se vai dar tempo. Ah, vai tomar no seu cu. Ixi, mano, qual é que é a fita aqui, velho? Não entendi o que ele falou. Pô, acerta, pelo amor de Deus, cara. O jovem. Oxi. Cara, não entendi. De verdade. Coração. Eu não deixo soltar duas. É um merda, viu? Que pariu, vai. Ok, obrigado. Perfeito, deu certo. Mais um Picomon. Saindo rapidinho, só pra dar um oi, meu amor. Só saindo aqui já, bom jogo. Obrigado, vida. Obrigado, meu amor. Amanhã estamos juntinhos. Te amo, bom descanso, boa noite. Obrigado por ter comparecido. Sou o único streamer brasileiro que fala isso pra sua respectiva namorada. Isso é um diferencial. Cara, já vamos lá pro terceiro logo. Presumo que seja aqui, correto? Perfeito, acho que sim. Por também. Vá a merda! Ah, vai te fuder, mano. Agora vai, hein? Até pular meio na diagonalzinha aqui, ó. Ah! Vai, lixo. Vamos lá, hein? Obrigado. Poderia até... Não, deixa eu ir lá. Obrigado que tem uns bugs diferenciados aqui. O Guiete tá logo aqui atrás, pai. Mais um Picomon.
Um minuto, por favor, meus amores. Boa tarde, onde paramos? Ou de bola, é. Cara, acho que dá pra gente prosseguir caminho, não sei se... Não, não dá. Caralho, mano, vou ter que começar tudo outra vez. Filha da puta. Vambora. Isso, mano, mas tô sim. Isso, meu nobre. Esse segundo salto aqui é bem traiçoeiro, viu, mano? Pra não falar outra coisa, velho. Filha da puta, velho. Ai, caralho, que susto. Tá lá. Cara, preciso em torno de 600, eu acho, se não me engano, né? De karma ali pra fazer uns upgrades bacanas. E aí, meu nobre? É só eu e você aqui, hein? Ah, vai começar com esses bichinhos filha da puta aqui. E aí, ô seu merda? Legal de nada. Ah, vagabunda. Para com essa porra, hein? Não, aqui tu sabe, pai. Aqui tá, ó. Pode ir pra, ó. Vamos jogar lá, lá, lá. Ó lá, ó. Ai, filho da puta! Não, aqui é o seguinte, pai. Ó, ó, ó. Filho da puta, velho. Você é um vagabundo. Isso, vacila pra você ver que você vai morrer pros 5 mil, pros periquitos aí, ó. Como sempre, né? Desde o God of War morrendo pros periquitos. Beleza, incrível. Tá, a gente precisa disso aqui pra quê, irmão? Oi? Ah, beleza, deixa aí. Tudo isso aqui pra subir, mas... Caralho, como é que eu subo a pedra aqui, caralho? Tô tendo. Ih, qual que é o truque aqui, mano? Truque. Sei lá, mano. Ele tá aqui, deixa eu ver. Vamos, meus nobres. Tragam aqui. Ah, mas não vai. Não, não vai ter. Vem foder. Ah, perfeitamente, cara. Agora vocês me põem ali, ó. Tá vendo? É só pensar, usa a cabeça, usa o crânio, fi. Esse crânio grande, hein? Perfeito. Trevas aqui consumindo tudo. Ixi, minha nossa. Já esse aqui, pensei que ia ser, mas... Nossa, se tem sangue já, vou até contabilizar aqui. Nossa, tem dois, mano. O bagulho vai ser louco aqui, hein, velho.
Ele vai ser louco aqui, hein? Deixa eu ver o que, que vai aparecer aqui. Nossa, mano. Pelo amor de Deus. Pelo amor de Deus. Filha da puta, velho. Ó, ó, esse filha da... Filha de uma puta. Ah, mano, vai ficar essas porra dessas bolinhas do caralho e vai se fuder, né, velho? Vai tomar no seu cu, né, velho? Isso, seus pau no cu do caralho. Ó, vem pra cá, vem pra cá, vem pra cá. Corre, pega o pai, pega o pai, pega o pai. Ah, você é um vagabundo. Você é um merda. Você é um merda. Não, vai se fuder, mano. Vai tomar no teu cu. Caralho, irmão. Ui! Mano, como? Eu não tenho a menor ideia. Eu não tenho a menor ideia, mano. Como é que eu não tomei dano aqui, irmão? Nossa, mano. Eu tô numa sorte aqui que vocês não tá ligado, velho. Ó. Você vai morrer sim, cara. Você vai morrer sim, seu filho da puta. Filha da puta. Não, aqui é o seguinte, irmão. Aqui é o seguinte, vai tomar no seu rabo, velho. Puta, ainda tem boss, mano. Nossa, mano. Ah, é. Tava na cara, né, velho? Nossa, mano. Será que eu vou ter que enfrentar esse maluco de novo se eu morrer, velho? Eu não sei, cara. Se você... Ah, mano, você é filha da puta demais, né, cara? Você é um merda. Você é um filha da puta, velho. Eu não sei, cara. Não sei o que é pra fazer. Não, mano. Pelo amor de Deus, mano. Caralho. Porra. E você aqui, ó. Na trocação franca aqui, ó. Mano, não é difícil. Eu só não entendi como é que... Puta que pariu. Que vagabundo, velho. Pera, pera. Puta merda. O que faz aqui? Não, calma aí, calma aí. Ah, mano, eu habilito o bagulho no carinho aqui, no capricho, mano. No capricho. No... Por... Não, porra! Aí, beleza. Ok, perfeito. Foda-se. Pega essa porra aí, velho. Cara, o que, que ele tem ali? Dois bagulhete. Beleza. Ó, ó. Ah! Filha da puta. Ah, vai tomar no cu. Pronto, acabaram. Acabaram. Ai, filha da puta. Maluco, deu até uma babada aqui agora. Cara, não entendi a função, necessidade, razão, porquê. Caralho, acabou tudo, Brasil. Acabou tudo, Brasil. Oi! Ah, mano, foda-se. Que é o seguinte, mano. É isso que você quer, seu merda do caralho. Seu filho da puta. Oi! Ok, perfeito. Tá incrível, tá incrível. Tá incrível, irmão. Tá incrível. Eu quero paz. Ó, ó, ó. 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 Ó, porque nós é foda. Porque nós é, ó, ó. Nós é embaçado, hein? Nós é embaçado nessa porra aqui, hein, velho. Enche, enche mais um pouquinho, irmão. Ó, mais um pouquinho, ó. Enche, enche, mano. Enche. Enche, velho. Não me deixa na mão, não. Me deixa na mão, não, filha da puta. Me deixa na mão, não, seu bosta. Calma. Fantástico. Vamos lá agora. Não, aqui você se fudeu já. Aqui você já se fudeu na minha mão já, irmão. Puta que pariu, mano. Olha que filha de uma puta, mano. Tá enchendo aos poucos, mano. Eu não sei, velho. Eu não sei se vai dar, não, hein. Ah, caralho.
Puta merda, mano. Nem fodendo, irmão. Aqui, ó, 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 ó. Ó, aqui nós é foda. Vai tomar no cu. Calma, calma. Não, mano, atira essa porra dessa flecha, mina. Porra, você é mongoloide ou o quê, caralho? Tá lá, porra. Tá lá, mano. Tá lá, irmão. Tá lá, me respeita, velho. Boa, mais um boss pra casa do caralho. Com isso, concluímos tudo. Perfeito, mano. E aí, cadê a bolinha? A bolinha tá aqui. Pode pá, pode pá. Ixi, velho. Tá, vim pra cá. Pra quê? Por quê? Calma. O que é isso? Mais um Picomon? Mais um Picomon. Tudo bom. Claro que provavelmente até o fim do jogo eu não vou ter juntado esses 65 nem podendo. Eu só queria, na verdade, saber onde que tá a bolinha pra eu colocar ali, ó. Instrumento manoso. Mano, será que eu já vou ter que... Não, eu não peguei nenhuma relíquia, mano. Vou pegar uma agora ainda, velho. Comam, seus vagabundos. Pra ganhar karma, correto? Eu não sei. Não sei se eu ganhei. Cara, interessantíssimo. Esse aqui. E esse aqui. Tá pouca coisa, na real. Caralho, bicho. Aqui, meu nobre. Aqui, ó. Como assim, velho? Boa. Fantástico. Vambora, vambora, turma. Vambora, turma. Ali, ó. Põe aí, caralho. Perfeito, e aí aqui qual que é a pegada, mano? Onde tem aquelas videiras vermelhas aqui? Entendi. Caralho, cadê isso aqui? Não tem nada pra destruir aqui, mano. Acende aí, top. Mais uma fogueirinha. Cara, deve ser só pra isso aqui. Venha, meu nobre. Vamos ver se pega de longe. Não tem que ir até lá. Perfeito. Vamos lá. Bora, vambora, mano. Vambora, vem. Vem com o pai. Mano, eu sabia que eu tinha ido errado, velho. Vamos logo, mano. Pelo amor de Deus. Boa. Perfeito. Será que agora deve ter um boss ali, cara? Tô achando que tem, hein? Mano, só ir pra lareira ali no meio, pá. Lareira, mano. Onde que eu tô vendo lareira? Pelo amor de Deus, velho. Desculpa, mas eu não vou ficar explorando tudo isso aqui, não. Vou pegar só isso aqui porque tá muito claro. Bem perto da gente. Perfeito. Ver que diabo de troço é esse aqui que nós vamos liberar agora. Não, não vou nem falar com você. Já vou liberar, fazer o trampo aqui, ó. Nossa, mano. Ih, eu já tô até pressentindo já, cara. Isso aí vai ser o boss. Que eu vou ter que enfrentar o espírito corrompido depois. Da Ditaku. Ah, tá, beleza.
prove this. You're okay. I can't believe it. That. What are you doing, big guy? Easy there, old friend. I'm happy to see you too. This is Kana. She's here to help Adira. He may look rough, but deep down, he's a sweetheart. É, quero ver até quando esse amor vai durar. Beleza, pegamos uma elica. Caralho, tudo isso pra uma só, cara. Vamos ter que pegar três, man. Espero que esteja tudo nessa torre, hein, mano. Time has turned most of our work to dust, but Rufus here is still chugging along. É bom que tá colando o bot pra caralho aqui, ó. Isso aí dá uma... Isso aí dá uma... Uma divulgada e propaganda na live. Fora que acho que ninguém deve estar procurando. Acho que por esse jogo aqui. Deixa eu ver que a galera tá assistindo dos canais grandes aqui. Só de curiosidade. Mano, a galera joga toda vez a mesma bosta, mano. Caralho, velho. Red Dead Redemption, Devoar, Valorant. Meu Jesus Cristo, FIFA 22, Counter Strike. Mano, só tem um rato borrachudo aqui jogando Far Cry, velho. Nossa, meu Deus. Que gosto da galera, vou falar um bagulho pra você. Vamos encontrar outra Lika, top. Bate o sino pequenino, sino de Belém, perfeito. Procure pela Forge, pela segunda relíquia de Adira 1. Nossa, lá na puta que pariu. O que é isso aqui, cara? Entrada da Forge, mano. Vamos ver, tá ligado? Ixi, ganhei faro isso aqui, mano. Pra lá, diretão, já, tá, pá. Presumo que seja ali, na casinha, esse pai. Nossa, quase que eu caio aqui, velho. Perfeito, mano. Acho que não é aqui. Acho que tem umas pedrinhas suspeitas aqui. Vamos ver aqui isso. Ah, é claro, né? Ih, tirin, fly. Caralho, esquivou, filha da puta, velho. Caralho, isso é mó merda, hein? Tá, pelo menos a gente ganhou um pouco de... Esqueci o nome, karma. Tá, perfeito. Como é que eu entro aqui? Talvez por cima. Provavelmente. Tem outra... Caçoila aqui, caçoila, que porra é essa casinha, mano? Tá. Ah, mano. Bom, deixa eu dar uma equipada nos meus bichinhos aqui, vai, mano. Aí, ó, tá todo mundo sem os bagulhete, velho. Cadê, ó? Equipar chapéu. Ué, mano, cadê os demais? Não, vou comprar, caralho. Bolota de nozes, o que mais? Cervo, gato, raposa, máscara do Taro, máscara dos irmãos. Mais alguma coisa aqui? Não tem. Tá, já tá equipando tudo sozinho então, né? Tá equipando tudo sozinho. Caralho, tem um monte. Ah, deixa eu comprar os badarosquim aqui pra eles. Pote. Tem mais arco. As menininhas aqui, deixa eu ver. Pronto.
Todo mundo devidamente amparado e equipado aí. Isso aqui não serve pra nada. Só gastei meus cristais aqui de idiota. Opa, deixa eu habilitar isso aqui. Importantíssimo. Oh. É aqui? Caralho, mas como é que eu movo isso, minha querida? Ah, perfeito. Eu pensei que ia ter que fazer algo aqui. Pronto. Manda ver, Rufus. Faz seu nome aí. Perfeito. Ali é o que? É forja, né? Acessar agora. Tá, pode vir. Ah, e aí? Qual é que é a sua, irmão? Tá louco, deu logo a madeirada. Opa, falhei no delay aqui, hein? Poxa. Você que tinha esquivado, velho? Porra, hein? Ver, né? Se a gente consegue aí, porque não. Você é um merda, hein? Você é um merda, hein? Vai, caralho! Olha, por sorte eu consegui. Só aumentar essas minhas flechas aqui. Vai, meu queridinho. Pega aí, porra. Rapaz, tá a família aqui, hein? Mas os 45 ficam reunidos aqui porque não para, não tem 45 aqui não. Eles estão devidamente escondidos aqui, mano. Bem, eu não vou ficar aqui contando essa porra, né? Vamos lá. Aí já tô vendo uma passagem qualquer ali. Aí tem mais um bagulho. Vixe, mano. A gruta do Satanás aqui, ó. Tá, perfeito. Nossa, mano, caralho, que rolê do caralho pra chegar nessa merda, hein? Tem alguma coisa aqui? Não tem nada aqui. Tem uns troços vermelhos ali. Cadê os inimigos? Nossa, mano. Meu Deus. Não, você vai tomar no teu cu. Não, você tá easy game, mano. Easy game, tá ligado? Ó. Foda-se. Obrigado de nada. Você quer ser mais tenebroso passar por aqui. Põe não. Porra nenhuma aqui. Cara, deixa eu entender o processo aqui. Posso ou não? Ai, caralho. Puta, não tinha visto o bagulho aqui, hein? Deixa eu ver, ele já vai deixar ou não? Lógico que não vai deixar, na filha da puta. Não, mas ei, caralho, não entendi. Acho que entendi, porra. Vamos, caralho. Filha da puta, velho. Esperar explodir agora. Obrigado.
É direita. Tá, possivelmente eu acho que é a direita. Deixa eu ver o que tem na esquerda aqui. Tem mais um Tiki Wink, perfeito. Pega ele aí, caralho. Tomando água aqui, que nem uma bezerra. Vou ter que ir no banheiro. Nossa, que excelente ideia que eu tive. Ok, estamos chegando nessa bendita forja. Subir aqui. É isso, mano. É aqui no lugar mais imbecil possível, né, mano? Ai, caralho. Puta que pariu. Caralho, vem filha da puta você, né? Calma, calma que dá sim, porra. Ixi, já vou. Ixi, mano, tem 3 bang de cura aqui. Já tô ligado que vai dar merda. É um boss, será? Ixi, tá com cara, hein? Está com cara. Não, esse só. Ah, mano, não. Nunca, velho. Nunca eu tô sozinho nessa porra, velho. Nunca, velho. Caralho. Vai tomar no teu cu, irmão. Não, por sorte você é lentão, né? Bem, por enquanto. Calma aí. Perfeito. Calma. Aqui. Uhum. Cadê o outro, mano? Foda-se. Eu não sei. Toma na boca. Pou! Calma. Não. Bem, se continuar assim, não parece ser difícil. Deveras não. Ai, que excelente ideia, mano. Ah, perfeito. Partes dele estão se transformando em... Calma aí, mano. Deixa eu coçar meu nariz em paz aqui. Pera aí, na moral. Cara, é tanta hora pra dar coceira no meu nariz. Vai dar agora. What the fuck, velho. Não, aqui, irmão. Aqui é o seguinte. Aqui é poucas ideias pra você, ó. Perfeito. Ah, filha da puta. Caralho, esses bichos do caralho ficam nascendo nas minhas costas, mano. Vai tomar no cu. Ai, mano, aí ele começa a ficar apelão, né? Por quê? Eu imaginei que não seria isso. Não, por enquanto tá safe. Tá easy game, mano. Por enquanto tá easy game. Tá ligado? Beleza, eu acho que eu estourei, né? Eu acho. Ó, tem que esquivar no tempo certo, né, mano? Não, vamos lá. Vamos lá. Sei lá, essa porra. Ah, mano, aí você quer me foder, irmão. Aí você quer me foder de uma tal forma, mano. De uma tal maneira. Ah! Ah, vai tomar no seu cu. E aí, mano? E aí, qual é que é a sua, irmão? Ah, mano, vai tomar no cu, velho. Ah, velho. Ah, não. Ah, vai tomar no cu, velho. Vai se fuder, mano. Pô, que bagulho escroto do caralho, velho.
Ô, oh, puta bagulho escroto do caralho. Vai se fuder, mano. Vai se fuder. Vocês não me dá paz, mano. Vocês não me dá paz, seus arrombados. Ah, vai tomar no seu cu, porra. Vai se fuder, caralho. Vai. Tomar no cu, bando de chupa-rola do caralho. Ah, mano, o golpe pega em mim ainda. Vai tomar no cu. Foda-se. Ah, desgraça. Ah, mano, vai tomar no cu. Caralho, eu faço mais difícil nessa porra, velho. Cadê? Cadê essa desgraça? Eu não sei. Não sei, faltou. Ah, mano, excelente, hein? Esse... Ah, pera aí, velho. Vai tomar no cu. Vai se fuder, seu chupa-rola do caralho. Calma aí, vai. Enche o sangue. Agora aí você... Que porra que aconteceu aqui? Ah, mano. Vai se fuder, velho. Vai se fuder, vai. Vai tomar no teu cu, velho. Vai se fuder, seu merda do caralho. Não, vai se fuder. Vai tomar no cu, vai se fuder, caralho. Foda-se. Aê, porra. De primeira, não morremos. Muito bom. É isso aí. Xena, a princesa... Kena, a princesa guerreira. Pô. Entrou mais um perdido aí, hein? Mais um bot. Caralho, 6, velho. Continue assim. Isso aí dá uma elevada absurda aqui. Dá uma alavancada na live, mano. Resta aparecer pessoas procurando sobre o jogo, né? Muito bom, já pegamos... Puta, que aparelho. Perfeitamente. Tá, a gente tem um baguete ali, pá. Já tá fácil aqui já, mano. Vem aqui, churupita. Comum tá invocado já, hein? Boa. Acho que aqui a gente já consegue descer já, não? Mano. Just where I left them. They should come in handy. Cara, eu só tô achando que esse boss aqui vai ser tenso, hein? Essa Akira aí. Tá, só quero descer, consigo? Espero que sim. Opa, pera aí, mano. I need this. Ai, mano, aí vai tomar no seu cu, jogo. Caralho, fica colocando essas porras escondidas, filha da puta. Tomar no seu cu, viado. Vai ser por cima, com certeza, mano. Trata-se saber, possivelmente aqui. Não, não é aqui. Como é que eu subo nessa porra agora, hein? Caralho de asa, né? Tem que ser aqui, não é possível, mano. Caralho, não é aqui, velho. Ixi Maria, que é isso aqui, João? Meu Deus, o que é isso aqui, cara? Pera aí. Encontre uma forma de entrar nas cavernas do coração. Ah, mano, deve ser aqui, com certeza, mano. Como era boa, velho. Na moral.
Não, mano, preciso descobrir como é que pega aquela meditação ali, velho. Todo sangue aqui no jogo aqui é extremamente bem-vindo. Essa merda. Tá, tive curiosidade. Com certeza não é isso. Ai, mano. Caramba, poderia ser tudo mais simples, mano. Isso aí, eu vou atirar nessa porra aqui. Não tem nada. Caralho, viu? Caralhinho, viu? É, pelo visto eu não vou conseguir. Pelo menos não agora. Ali, ó. Ah, mano, tem que observar, né, velho? Ah, já ia deixar passar essa merda, né? One ring, my precious. Olha lá. Caralho, fiz todo esse rolê pra no final das contas não ser aqui. Que jogo cretino, velho. Aí, ó. Ó o jogo me deixando burlar aqui, ó. Calma aí. Peraí. Mano, você tá aqui. Você tá aqui, vai bugar. Puta, velho. E na primeira vez que eu pulei ali, já tinha. Olha, mano. Ah, jogo. Vai, mano. Vai, vai, vai. Para de graça aí. Me deixa passar, vai, filho da puta. Caralho. Acho que não dá, não. Mano, tem que ir pelo teto, tá ligado? Mas. Mano, ele tá branco pra escalar e tal, mas e aí, mano? Não dá, velho. Que filha da puta. É isso que a gente precisava, mano. Não podia deixar passar isso de jeito nenhum, cara. Agora sim, vamos prosseguir o caminho aqui. Nossa, você é louco, bagulho, um rolê. When our land began to struggle, I left to search for supplies. My journey took me far across the sea. Made her promise to move on. Eu fiz pra não ter que seguir em frente sem mim, caso eu não voltasse, né? Need her help to build a new home. It must have been hard for her. Not knowing my fate. Tá, mas e aí? Eu tô sozinho aqui. Pelo que eu entendi, ela morreu ali em cima, né? Ah, é, pode crer, eu já tinha passado por ali, boa. Perfeito. Porra nenhuma aqui. Olha que demora pra caralho pra carregar essa merda aqui. Entendi aqui o barego-dego do barego-dego aqui, né, mano? Tirar aqui e tal. Perfeito, mano. Perfeito.
habilitou o que aqui, pelo amor de Deus? Opa, encheu d'água, top. Agora eu consigo nadar e possivelmente pular ali, eu acho. Ou não, ou sei lá. É louco, eu não consegui pular aqui ainda, mano. Nunca critiquei o salto aqui. E nunca mais outro. Ah, mano, vai tomar no cu, velho. Ah, mano, eu tô crente. Vai se fuder, mano. Ah, velho. Ah, irmãozinho, não fode, velho. Caralho, eu tô do crente que o caminho era aqui. Eu vim aqui só pra pegar essa porra, velho. Que bagulho inútil, velho. Enfim, né? Vamos descer. Coceira no olho do caralho. Tem vontade de pular aqui já. Ah, não. Tem que ver rápido. Bora. E onde que é o bagulho? Acho que é o seguinte, hein? Ah, é por aqui já. Perfeito. Não vou ali, desculpa. Tá. Tornando aqui à direita. Vou pegar aqui já. Já é caminho. O bicho é caminho. Talvez aqui. Não sei. Encontre uma forma de entrar nas cavernas. Remova a corrupção das cavernas. Meu ovo. Nada de... Cara, acho que é aqui mesmo, hein? Deixa eu ver. Perfeito. Nossa, tem coisa pra caralho aqui, deixa eu ver. Baú ali, tem um Carolinesons aqui. Mas aí presumo que eu tenho que ir lá no bagulho azul, né? Só um minutinho, já volto, vou ao banheiro, segura aí, tirar a água do joelho que tá osso aqui, já volto. Thank you.
Voltei, seus periratos. Esqueci de desmontar a porra do microfone. Mas continuando aqui, olha que talvez a caverna seja aqui, hein, mano. Ah, hein? Será? Vamos ver. Nossa, aqui tá muito na cara de ser aqui, ó. Sou nem bobo nem nada. Exato. Okay. Consegui fazer a placa funcionar, então você deve conseguir ativar essa porta. Ok. Tem uma sequência aqui, vamos ver. Meu Deus. What? Espera aí, entendeu? Vai pra essa porra, filha da puta. Tá, espera aí. Mas tá, beleza. Que acho que eu não vou conseguir, eu acho. Ou não? Sim, velho. Pera aí, vamos ver. Mas tem um lugarzinho pra ficar ali. Caralho, mano. Ah, vai tomar no seu cu, mano. Puta salto, filho de uma puta, velho. Caralho, quem foi um corno de pai e mãe arrombado de pulo largo, mano. Que faz uma porra de um pulo duplo. Filha da puta desse aqui, velho. Voltei. Oi, é, nego. Terminou a jogatina, hein, meu rei? Detonou todo mundo naquela porra? Ou morreu miseravelmente? Mas aí, toda essa... Caralho, mano, eu não tô entendendo essa porra aqui, velho. Não, cara, você é burro. Aqui acho que não tem absolutamente nada que eu deva fazer. Você é louco, só tristeza, eu só morri isso assim. Devia ter ficado aqui na live. Você joga onde? No bem, provavelmente no PC, né? Porque pra jogar Fortnite no controle, você tem que ser tipo MacGyver, né? Porque é quase impossível. Cara. Meu Deus, que esse meu QI 0,5 aqui tá foda, viu? Cara, na real, eu nem tenho que sair daqui. Mano, será que é uma sequência que eu tenho que fazer aqui? Possivelmente. Deixa eu habilitar aquele nossa porra. No controle dá pra jogar, mas é foda. Joguei muito no controle. Nossa, isso é louco. Pra fazer aquelas construções, dá atirar. Isso é doido. Cara, não sei se é isso. Não tenho a menor ideia. Ué. Caralho, na cagada agora, hein. Filha da puta, não fecha não. Ou.
Porra. Tá que pariu. Por um momento eu pensei que a porra da porta ia fechar. Caralho, foi na cagada. Eu fiz aqui no automático, mano. Peguei aquele xCloud e vou fazer um teste logo. Mano, faz hoje, cara. Mano, é espetacular, nego. Eu achei do caralho, mano. Nossa, eu joguei tanta coisa, mano. Zerei até o Avengers, mano. Aquele Marvel Avengers que eu não tinha jogado ainda. Zerei por lá, mano. Repetaculei. Usei o controlão do Xbox mesmo. Top. Só a questão gráfica que não dá, né? Pra exigir muito. Afinal de contas, é via streaming, né? Então, é diferente jogar no console e jogar via cama. Mas mesmo assim, cara. Jogando na tela do celular ali, como a tela é menor, mesmo que a resolução seja menor, você não nota tanta diferença assim. Eita, pô. Vamos lá. Você tá pedindo pra ir, eu vou. Ixi, ixi. Ai, caralho. Nossa, tio, me deu vertigem. Nossa, tio. Mano, me deu vertigem agora, mano. Eu não sabia onde que a personagem tava caindo e me deu vertigem, sabe? Deu fio na barriga. Pior que nem sou eu que tô caindo nessa porra. Ah, mano, lutar no escurinho do cinema não, né, velho? Eu, filha da puta, mano, esse input lag desse jogo aqui vai tomar no cu. Caralho, velho. Olha, se aperta demora uma cotinha pra responder essa porra. Acho que isso não serve pra nada. Vamos prosseguir aqui. Achei da hora. Mesmo assim, a resolução total é. Acho que isso era. Bem, ou é em 720p ou é 1080p. Mas mesmo assim, cara, numa tela pequena. Eu quero ver quando for jogar eles lançarem o aplicativo no. Nas TVs, né? Aí pode ser que. Bem, se for em 1080p, eu acho que é de boa, tá ligado? Até. Mesmo jogando na TV grande. Mas se for 720p, eu acho que já vai dar uma rameladinha. Mas vamos ver. Até lá, acho que os caras já... Tanto que eu acho que eles nem lançaram aplicativo de teste pra TV exatamente pra não causar essa impressão. Um jogo que você precisaria de um PC fudido, dá pra jogar de boa nesse xCloud com o PC da Cris. Total, mano. É isso aí, como tá trocando ideia com os meus colegas. Isso aí democratiza, né, mano? Os videogames, né, velho? Enquanto a Sony aí tá querendo dar uma de Apple, tá se achando a Apple, elitizando tudo. Não só o console que é caro pra caralho, mas os jogos, né? 350 conto na porra do jogo, vai tomar no cu, né, velho? Mas enfim, né? A Microsoft, pelo menos a Microsoft, né? Ela não depende, inclusive acho que é um preju pra ela produzir console, né? Porque na verdade o ganho e o negócio pra ela é o serviço, é a plataforma, né? Então pra Microsoft tanto faz, tanto fez de console agora. Principalmente com o xCloud vindo aqui, não vindo porque o bagulho já existe lá fora já faz um tempo, né? Mas aqui no Brasil e outros lugares aí de países de terceiro mundo, emergentes, né? Enquanto isso, né, velho, a PlayStation tá parada no tempo, né? Bem, eu não sei mais, eu tô um pouco cético, apesar de ainda ser mais sonista que caixista. Mas se a Sony continuar nesse negocinho, nesse lenga-lenga do caralho aí, temos os melhores jogos, aqui é o melhor lugar pra jogar, meu filho, vai tomar no seu cu, vai se fuder. Ou você baixa essa porra desse preço desses jogos aí, $70, $70 é a cabeça da minha rola inchada, parecendo um cogumelo assim, ó, vai se fuder, mano, tomar no cu. A Microsoft tá indo na contramão, mano, você pega uma assinatura ali pra um preço extremamente acessível, R$45 e joga de tudo. Ah, se fuder. Agora vem querer justificar. Não, a gente não tá ampliando a nossa cloud, né? O nosso serviço de streaming, porque não é interessante, não é rentável. Não, meu cu. Mas aí, pelo que eu tava vendo, cara, parece que a Sony já tem uma parceria com a Microsoft pra usar a Azure, né? Que é o cloud provider da Microsoft, pra ela poder migrar os servidores dela, que hoje atende a PS Now, agora na Azure, né, pra ter mais estabilidade. Por isso que praticamente PS Now não tem em muitos lugares do mundo, né? Porque senão, mano, desculpa, vai ficar pra trás, porque esse bagulho de crowd streaming, fi, isso é futuro, né? Não é ficar tendo console em casa, vai me desculpar. Ah, mas tem os mais conservadores e tal, que curtem, que gostem. Ah, mas mesmo assim, cara, o console é caro, tá ligado? Ocupa espaço, sei lá. Eu não sei se eu tô tendo uma visão meio errada, né, do bagulho, mas eu acho que é por aí. Isso, buga, filha da puta. Tá, você quer que eu faça o que aqui? Mano, pra que isso, animal?
Ixi, vai começar a bugar minha cabeça aqui. É... Achei da hora mesmo a resolução aqui. Um jogo que você precisa treinar. Tô tentando abrir o Forza aqui só pra ver. É, o único problema desse beta às vezes é a demora na fila, né? Eu não sei se você assinou. Aliás, não é assinar, é vincular o seu... Ah, é que você não tem Xbox, né, nego? É que dá pra você vincular o teu Xbox no programa Xbox Insiders. Eu entrei, agora eu tenho preferência na fila, tá ligado? Eu sou um burguês safado agora. Então demora, tipo, é quase que instantâneo. Eu clico e já vou pro jogo. Mas joguei o Forza, velho. É foda, dá pra jogar de boa. A única coisa que eu notei, né, pelo fato de ser um jogo de corrida e exigir respostas rápidas, o controle, input lag ainda atrapalha um pouquinho, mas dá pra jogar de boa. Se você não for um cara muito chato com essas coisas, tá ligado? Nossa, eu tô vendo os bagulho piscar ali, ó. Caralho, agora deu uma bugada, hein, mano. Deixa eu entender o processo aqui. Eu ainda não tenho essa habilidade aqui de desvendar puzzle e ao mesmo tempo que eu... Não, isso aqui eu não vou pegar, não. Tá. Aqui já era, top. Pode ir, calma, deixa eu entender o processo aqui. Ai, meu caralho. Pera aí. Calma, deixa eu voltar. Cara, eu precisaria desvirar o bagulho, irmão. Vai dar, deixa eu ver. Talvez dê. Entendi. Pera aí. Oi? Caralho, irmãos. Tô burrão aqui, mano. Ai, que filha da puta. Ela tem que bater duas vezes no bagulho. Fechou. Me avisa aí se você conseguir, mano. Ah, não. Eu tinha que fazer uma imbecilidade dessa, viu? Ah, vai tomar no seu cu, caralho. Animal, acéfalo. Engraçado. Essa netida do caralho pra nadar aí. Filha da puta. Sim, esse serviço é muito bom porque muitas pessoas... Com certeza, mano. Eu espero que a Nintendo e a Sony tomem vergonha na cara e parem com esse bagulho aí de ficar... Tudo bem, né? Que é diferente. Eu sei que o nicho é diferente, né, mano? A Microsoft não depende porra nenhuma de vender console. O negócio dela é o serviço, é a plataforma, né? Já a Nintendo e a PlayStation, parte do orçamento delas vem de venda de console. Então tem que ver aí como é que a coisa vai funcionar. Mas, mano, eu acho que se elas não fizerem isso, velho, não sei não. Não sei se até o final dessa geração não, a Sony já não vai tomar um pau, tá ligado? Ah, porque aquela coisa... Ah, mas o que define a empresa... Ser bem sucedida na geração é ganhar gote? Desculpa, pra mim não é não, velho. Pra mim é dinheiro no bolso, tá ligado? Vai, filho, vai. Caralho. Filho de uma puta! Tudo bem. Vou tentar na próxima vez. Não é barato. Não são todos que vão querer pagar e vão poder... pagar por mês, mas quem puder vai valer muito. Ah, com certeza, mas se não der, não tem problema, mano. O preço provavelmente vai sempre ser esse daí ou algo muito próximo, tá ligado? Agora, no caso da PlayStation, não tem jeito. Você desembolsa lá a bagatela de 300 conto pra jogar, senão deita e chora, tá ligado? Caralho, nem precisava ter saído do lugar. Puta que pariu. Vai tomar no cu. Ih, mano, já tô até vendo essa desgraça. Nossa, mano, vou ter que... Tá aí correndo que nem Narutinho com a mão nas costas aqui. Não, não é isso?
Ixi, no momento pensei que fosse. E acionando os cristalzinhos aqui. Tô visto mesmo. É, na verdade, esse pátio que era. Eu que vacilei aqui, hein. Fiote, só corre. Fica pra iluminando, né? Provavelmente. Não sei se tem alguma utilidade aqui além disso. Nossa. Eu vou ter que olhar. Caralho, tá escuro aqui, hein, mano. Puta merda, velho. TV de OLED é top, mas olha. O preto é preto mesmo, filho. Pra enxergar aqui, puta merda, viu? O processo. Ai, caralho, mano. Só. Nossa, mano, já fiz merda. Deixa eu entender aqui, beleza. Vira pra cá e tal. Nossa, mano. Calma aí, vamos entender o processo aqui. Uma plataforma ali, pá. Acho que na real dá sim, mano. Vou tentar de novo. É, né? Acontece aqui. Espero que não tenha que atirar mais porra nenhuma. Ah, meu irmão, não pode, velho. Ai, caralho. Quase. Deu certo. Topzera. Pera aí, não tem mais nada aqui. Acionar de novo essa porra. Acho que... Beleza. Caralho, já tô perdido aqui, hein. Calma aí, meu nobre. Fluiu? Fluiu, porra. Nunca critiquei, nunca duvidei. É que agora não é nem... Vixe. Ih, mano, aqui é treta, hein. Pensei que fosse, não é não. Ou é, né? Deixa eu ver. Ah, tem bagulho pra curar. Com certeza é. Entendi qual que é o procedimento. Ixi, mano. Olha o lambisgoi aqui, ó. Tá, tem o que pra estourar aqui? Só a esquerda. Contornar aqui pra fugir, beleza. Até me ambientar já com o cenário. Pipoca vai pegar aqui, mano. Foda-se. Venha! Perfeito. Só isso? Só isso. Quero ver o sapão muito louco ali, ó. Ah, você tá escondidinho aí atrás. Acho que eu não tô vendo. Cara, peraí, deixa eu... Ai, caralho, eu não consigo habilitar a porra das minhas melhorias agora. Porra. Caralho. Não, aqui é o seguinte, mano, vai tomar no teu cu. Não, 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 o que você tá fazendo, irmão? Porra, velho. Quero ver o sapão ali, ó. Tô vendo ele quietinho ali. Sabia, mano. Sabia. Ai, caralho. Puta que pariu. Vai tomar no teu cu. Não, calma aí, calma aí. Ah, mano, você ataca o bagulho, seu filho da puta. Bem na hora aqui, caralho.
foda-se. Ah, deixa eu entender o processo, deixa eu finalizar o amiguinho que tem um filho da puta aqui atrás. Você é um merda, cara, você é um merda. Ah, vai tomar no cu, velho. Se puder, mano. Pô, mano, você não pode ficar na moralzinha, irmão. Na moralzinha, velho. Eles vão continuar, com certeza, mano. Não, aqui é o seguinte, mano. Vai tomar no seu cu. Seu filho da puta. Não, eu vou usar aqui, ó. Vai se fuder. Aí, ó. Bate no Marquito. Calma aí. Eita porra. Vai tomar no teu cu. Pera, calma. Não, mano. Taca aqui, pelo amor de Deus. Perfeito. Agora aqui, ó. Mete bronca. Vai, filha da puta. Sua irmã é minha, velho. Desgraçado, velho. Não. Ah, mano. Vai tomar no cu, velho. Isso, esconde aí, ó. Se esconde aí, ó. Você aproveita, me dá um bagulhete aqui, ó. Você é um filho da puta, mano. Você é um filho da puta. Deixa eu pegar aqui. Cara, eu vou usar aqui a porra das pilastras a meu favor, tá ligado? Eu não vou ficar mescando aqui a troco de nada, não, mano. Vai tomar no cu, irmão. Tomar no teu cu tranquilo, velho. Aí, ó. Vai tomar no cu, viado. Seu vagabundo. Você vai ficar na vacilação? Você acha que você vai ficar na vacilação comigo agora? Filha da puta. Ah! Caralho! Filha da puta. Vai. Não, ô, chupa engole do caralho. Ah, mano, vai tomar no cu, velho. Vai tomar no cu esse jogo aqui, velho. Caralho, velho. Caralho, já era pra ter morrido esse pau no cu do caralho, hein. Vai ficar vibrando agora. Vai tomar no seu cu, ô filho da puta. Você não fez isso até agora, ô seu arrombado. E mês que vem vou aí pra jogar o Forza. Você que... Fechou, nego. Tamo junto. Pode vir sim, pô. Valeu, mano. Mano, você sabe... Ah, vai tomar no teu cu, velho. Vai tomar no cu. Caralho, você não sabe fazer o bagulho, mano. Você não sabe fazer duas coisas ao mesmo tempo. Ah, vai tomar no cu, velho. Vai se fuder, velho. Pô, na boa, mano. Vai tomar no cu. Tá me irritando já, velho. Pô, tá me irritando esse bagulho já, velho. Morrer de novo, velho. Vai se fuder, velho. Inacreditável, velho. Vai tomar no cu. Tomar no cu. Vai, mano, bate nessa porra, velho. Vai. Já tá acabando. Aí, ó. Chupa Brasil. Caralho. Engraçado. Perfeitamente. Vai, meu filho, vai. Só nessa pose que eu me irrite, vai. Eu recuperei praticamente tudo o meu... Ai, ai, acabou ou não?
Beleza, pra formar um desenho único. Não tão tão ruim assim. Perfeito. Ah, mano. Eu vou até preparar meu arco e flecha aqui, já tá na cara já isso. Caralho, mano. Ah, filha da puta, mano. Filha da puta. Filho da puta. Caralho, velho. Vai tomar no seu cu, jogo do caralho. Jogo do caralho. Ah, mano. Vamos, meu bom. Pelo amor de Deus, velho. Caralho. Vai, o Zé Buceta do caralho. Ah, mano. Vamos, caralho. Ô, velho. Vai tomar no cu. Pô, o bagulho é tão fácil, velho. Bom. Claro, né? Ah, vai tomar no cu, velho. Vai se fuder, velho. Que porra, mano. Ó, ah, mano. Como é que eu vou passar com essa merda desse sangue, mano? Porra, velho. Vai se fuder, mano. Ah, mano, vai se fuder, velho. Ah, mano, que joguinho, filha da puta, velho. Caralho, vai tomar no cu. Caralho, vai se fuder, vai pra porra, velho. Cara, tudo isso pra conseguir a porra da relíquia, mano. Nossa, ainda vou ter que enfrentar o boss daquele jeitão.
Isso aqui eu tenho que prender. Vou guardar pra esse aqui, mano. Beleza pura. Cadê? Eita desgraça. Tá, mas e aí? E a... Ah, tá, top. Não tinha reparado. Nossa, que é? Nossa, mano. Vai ser aquela treta de boss, mano, violenta, mano. Ah, mano, vai se fuder, mano. Olha que filho da puta, velho. Mano, teu cu, porra. Já vai morrer aqui. Meu Jesus Cristo. Não, calma aí, calma aí, calma aí, porra. Ah, mano, você... Ah, esse filho da puta se cura, velho. Esse filho da puta se cura ainda, velho. Caralho, vai tomar no cu. What the fuck, velho? Deixa eu ver aqui o que tá fazendo essa porra. Ele tá de brincadeira com a minha cara, essa porra aqui, velho. Olha a cara aqui, filha da merda, filha da puta. Nossa, mano, eu tenho que repetir tudo, velho. Vai tomar no seu rabo, velho.
Vamos, meu querido, vamos. Pelo amor de Deus, velho. Ah, mano, vai se foder, mano. Vai se foder, velho. Nossa, velho, que bagulho escroto do caralho, velho. Por que você faz isso, velho? Caralho, vai se fuder, mano. Pariu, velho, vai tomar no cu. Caralho, até que enfim, Joe. Pariu, que merda, velho. Cara, posso pegar esse aqui? Não, vou pegar esse aqui, que eu já começo a batalha com um a mais. Acabou, é isso? Ganha mais uma relíquia? Thank you.
Perfeito. Ai, ai. Ele tá com uma cara de ser boss, né, velho? Tem que fazer o quê? É só pular aqui? Possivelmente. Filha da puta. Vai, caralho. Tá safe. Perfeito, bem, eu não tenho certeza se aqui passa ou não, mas melhor não arriscar. Correu pra lá, beleza. Acho que entendi. Pode voltar, pode voltar. Por que que eu imaginei? Por que que pensei? Por que que passou pela minha cabeça que seria isso? Bagulho idiota do caralho. Não, cara, você é burro. Ah, que pariu. Vai tomar no seu cu, velho. Caralho, velho. Puta que pariu, mano. Perdi tudo, não prestei atenção nessa merda. E aí, posso estourar direto ou não? Obrigado, hein. Pô de bola. Mais uma relíquia e agora é o boss. Direto, vamos ter que voltar. Possivelmente a gente já vai enfrentar direto. Vamos ter que voltar para aquele círculo bem no centro dessa área onde a gente está. Liberar o espírito.
coração da vida, perfeito. Cadê bala? Usa as relíquias para libertar Adiran. Libertar não, né? Enfrentar Adiran, né? Vamos ver se ela é muito difícil. Ela deve ter movido as montanhas para transportar o coração da vida. Essa seria a Adira. Perfeito. Thank you for your help, Hannah. I'm glad you've come, Kana. I believe you can help her find peace. Ela fala como se tivesse acabado, né? Verdade não, ainda o chicote vai estralar lá ainda. Mas só seguir reto, beleza. Já estive esse caminho. Ai, ai. Tá, no fim da caverna ali. Perfeitamente. Ai, ai, lá vamos nós de novo passar mal com esse boss aí. Vou ver se a bicha é braba ou não. Acompanhar os últimos momentos de vida dela. Ok, perfeito, vamos subir. Ah, caralho, quase eu caio. Boa tarde. Universal em jogos, né? Todas as beiradas para subir são brancas. É aqui já? É aqui já. Olha o bicho vindo, moleque. O bicho é braba. Vou lutar com ela nessa forma? Não, né? Mas da forma corrompida, presumo. Oh, puta merda. Acho que entendeu o processo aqui. Ah, vai tomar no seu cu, vai. What the fuck, velho? O que é isso aqui? O que aconteceu aqui, Brasil? Tinha parado nesse caralho. Ah, pior que eu nem vou tentar bater aqui. Vou tentar bater que eu tô ligado que não rola. Bem. Será que eu tenho que... Tá, vamos tentar. Ah, mano, vai tomar no cu. Olha da onde o bagulho volta, velho. Nossa, mano. Meu Deus, mano.
Não, só porque eu falei, só porque eu falei. Pensei que ia ter que voltar essa merda inteira aqui. Cara, eu não entendi. Deixa eu ver qual é que é essa porra aqui. Vai, tio, vai, pelo amor de Deus, mano. Cara, eu juro que eu não entendi. Peraí, peraí. É, não entendi, cara. Caralho, mano. Caralho, não entendi, velho. Qual é que é a fita? Qual é que é a treta aqui, mano? Caralho, eu não entendi. Calma aí, deixa eu observar o restante do cenário, né? E vai que... Caralho, mano. Velho, eu deixo pra esquivar no... Caralho, vai se fuder, viu? Ah, mano, vai me desculpar, irmão. Vai se fuder, velho. Mano, como é que não tá dando pra esquivar essa porra? Esse bagulho, velho. Vamos pensar um pouco. Depender de Death Perry, eu tô fudido, né? Caralho, mano. Pariu, eu não consigo fazer o bagulho, velho. Aí, ó, travou aqui. Ah, vai tomar no seu cu. Vá, mano, vai desculpar, mano. Vai me desculpar, na moral. Mudou de cor? Parece sim. Perfeito, não fez nas... Caralho. Entendi. Peraí, e aí, ele vai ficar só nessa putaria?
É claro que não, mano. Nossa, peraí. Nossa, mano, ele ainda manda inimigo, velho. Ah, aí vai ser foda, hein? Aí, meu nobre, aí vai ser foda, hein? Desce. Caralho, puta que pariu, velho. Isso aqui é só defender. Cara, em tese não tá difícil não, velho. Ah, mano. Caralho, mas só porque eu falo, velho. Vai tomar no cu. Ixi, mano, agora fodeu, hein. Pera aí. Tá, agora só. Ixi, mano. Deixa eu entender o processo. Na verdade, eu já fiz uma merda aqui já, velho. Você vai morrer, hein? Pera aí, deixa eu entender. Eu preciso entender a porra do... Caralho, mano. Só que eu vou morrer agora. Linda. Nossa, mano. Nossa, mano. É, mano, não é fácil não, velho. Não é fácil. Tem que dar umas morridas aqui. É tudo uma questão de costume, né? Lá no time certinho e tal. Perfeitamente, mano. Beleza. Vai começar a putaria.
Ah, caralho. Ah, eu já nem lembro mais. Quem que é essa... Ah, mano, vai tomar no cu, mano. Porra, vai se fuder, velho. Caralho. Ah, mano, por quê, velho? Por que que você faz isso, velho? Ah, mano, vai se fuder, mano. Pô, puta bagulho escroto do caralho. Puta escroto, vai tomar no seu cu, velho. Merda, hein? Ai, mano. Mano, porque eu não posso ficar sem... Pariu, velho. Vai tomar no cu, jogo filha da puta, velho. Tá jogo escroto no caralho. Que pariu, vai se foder, velho. Eu faço isso, velho. Caralho, vai tomar no seu cu, velho. Moral, mano, peraí, deixa eu... Tá. Ah, mano, vai tomar no cu. Vai tomar no seu cu, velho. Vai tomar no seu cu, velho. Tá jogo filha de uma puta do caralho. Lazarento do caralho. Jogo filha da puta. Meu Deus, como é que ele morreu, velho? Caralho! Puta que pariu. Ah, mano.
ver. Aproveitar, caralho, já quase 4 horas. Bem, guys, aproveitar essa live por aqui, já tá ficando meio tarde, já tô com sono. E eu tô ficando nervoso, como é de costume, né, em todos os bosses que enfrentam a minha vida. Mas enfim, depois a gente continua. Bem, Paulo Weber, eu vou encerrando a live por aqui, espero que vocês tenham gostado e curtido a beça aí. Se vocês quiserem que eu traga outros jogos, não necessidade de indicação de vocês, no campo de comentários da live que vai ficar gravada lá no YouTube, no canal LPR Gameplay, e aqui também, na VOD da Twitch. Ou me manda um whisper aí com a tua indicação que eu vou avaliar com carinho, com toda certeza. Fechou? Muitíssimo obrigado pela presença de todos vocês, meus amigos, de coração. Vocês são foda, valeu por ter ficado com a gente até o fim. Por os números importantes aí, não deixa de nos agraciar aí com o seu follow lindo e bonito para dar aquela alavancada, né? E aquela promovida no nosso canal, porque a gente está precisando e é isso que mantém a gente motivado aí acima de tudo, né? Ative o sininho de notificações para não perder os próximos conteúdos e as próximas lives, né? E se você quiser ir além e se tornar um hebreu de verdade aqui dessa linda e grandiosa família, deixe seu sub. E de preferência, use aí a sua assinatura de Amazon Prime. Será extremamente bem-vindo e com certeza vai nos ajudar bastante. Beleza? Então é isso aí, povo hebreu. Tamo junto. Muito thanks mais uma vez. E fui. Vai se fuder, homem de pedra, filha da puta.